Igreja Evangélica Emuná apresenta Culto Adoração. Thank you.
Munar apresentou Culto Adoração a Deus, Grupo de Louvor, Ministério Mover e Adoração, Nova Geração Kids, Ministério Anas, Fundo da Escola Paulo Lauro, Rua Malva Silvestre, número 69. Venha nos visitar e conhecer as nossas obras sociais. Sábado, 17 horas. Na União Deus Ordena, a sua benção. Direção Geral. Espírito Santo de Deus. Jota Aliança Vídeo. Emunar 2024.